Hoje. Por que você não adia o casamento com o Apolo, filha? Novamente essa conversa, mãe. Eu me preocupo com você, eu quero o seu bem. Eu sei que você me considera chata, mas você tem que me ouvir de vez em quando. Não, mãe, eu confio no meu noivo Apolo, é companheiro, é fiel, é um galã. Perigosa atração.